céu, água do céu, água do céu! Quando isso vai acabar? Ah, vai demorar, Petrúcio. A época das águas que sobem começou. Eu preciso do meu graveto do soninho! Calma, calma, não se preocupem. Estaremos seguros aqui. Eu só vejo um belo dia à frente. Eu só vejo um belo dia à frente. E céu azul fica mais lindo com o sol. Céu azul fica mais lindo com o sol. E que vai me acompanhar. Aventuras vão começar. Com os amigos quero estar. A buscar o Vale Encantado. O Vale Encantado. Em busca do Vale Encantado. A época das águas que sobem. Não! Não vamos deixar a água do céu levar o nosso ninho embora! Rápido, crianças! Recolham o que acharem do nosso antigo ninho! Versão brasileira, Herbert Richards. Tomara que o Petrúcio esteja bem. Eu nunca vi tantos riscos de fogo do céu! É, o céu estava tão claro que eu quase não consegui ver. Espera aí, o que houve com o paredão onde o Petrúcio mora? Opa, tá muito diferente. Ah, Littlefoot, Netus, Ruby, que bom que achei vocês. A gente veio te ajudar, vocês estão bem? Estamos bem, mas a nossa casa não está nada bem. Muito obrigada por virem, crianças, vão ajudar muito. Mas eu tô com fome. Oba! O rastejador! Toda essa água do céu está dificultando achar comida. Eu tô ficando com muita fome. Ai, eu adoro a época das águas que sobem. Eu adoro, eu adoro! Essa droga de água do céu vai parar, hein? Deixa aqueles nadadores pra lá, Trícia. Nem parece que estão se divertindo tanto assim. Oi, Saura! Oi, Trícia! Hoje está um dia perfeito pra nadar! Sim, sim, sim! Então por que não continua nadando? Nadar com a gente? Brincar nas poças da água do céu é tão divertido! Trícia e eu já estamos nos divertindo muito aqui. Obrigada! Mas não parece que estão se divertindo. Como assim? É claro que estamos. Peguei! Tá com você! Pelo menos restou parte da nossa casa.
Não é muito, mas é um bom começo. Petrúcio, o que está fazendo? Estou reconstruindo o ninho. O rochedo não é mais seguro para o nosso ninho, Petrúcio. Mas é a nossa casa. Mas é que ele não é mais seguro. Paremos uma proteção e a água não entra. A época das águas que sobem vai demorar a passar. Se ficarmos aqui, teremos que reconstruir nosso ninho várias e várias vezes. Eu sinto muito, crianças. Mas, infelizmente, temos que nos mudar. Tá bem. Tá bem. Mudar. Patassauro, o que está fazendo? Minha irmã não sabe nadar. Ela não precisa nadar na água. Ela pode ficar de pé na água. Trícia, saia daí agora mesmo! Se tivesse inventado essa história de nadar, a Trícia não teria pulado. Ai, me desculpe. Eu não tive a intenção. Patassauro, a época das águas que sobem pode ser muito perigosa para filhotes como ela. Mas a Trícia quer voltar. O que vamos fazer agora? Nós não. Eu. Eu vou ensinar a minha irmã a nadar. Você? Mas... Três chifres não são os melhores nadadores. Três chifres podem fazer qualquer coisa. Mudar? Mudar? Ai, mas eu não quero mudar. Eu adorava nossa casa. Eu sei, Petrúcio. Eu também adorava nossa casa. Mas temos que achar uma casa nova, mais segura. Mas a casa nova não será a nossa casa! Tá tudo bem, Petrúcio. Quando a Rubi e eu mudamos para as cavernas secretas, eu pensei que lá seria escuro e frio e muito assustador. Mas depois eu vi que lá é um lugar bom para se viver. Eu adoro minha casa! Eu adorava minha casa velha! Casa nova não! Quero meu ninho velho, quero ele. O que a tempestade levou e outro bem aqui vou fazer. Saia já daqui, pois não é seguro. Tem que escutar, você tem que se mudar. Vai ser bom para vocês, pode crer. Pra mim é demais, os amigos vão deixar. Não quero vê-los chorar, mas tudo vai melhorar. Então vou já, vou deixar meu velho lá. Tchau, tchau, casa antiga. Tchau, tchau, velhos amigos. Só porque está deixando a sua casa antiga, não significa que está deixando seus amigos também. É, na verdade, nós vamos até te ajudar a mudar. Sério? Muito bem. Então temos um ninho para mudar. Uau! Vamos lá, Trícia. Com as patas dianteiras, bata assim. Olha, você não pode esquecer das patas traseiras. Eu ia chegar lá. Trícia, já chega. Agora bata as patas traseiras assim, olha.
Elas não são pra chutar, são pra bater. Tá bom, Patassaura. Já que você entende tanto de natação, por que não ensina a ela? Mas nadadores não ensinam os outros a nadar. Nós apenas nadamos. Bom, os três chifres, não. Mas graças a você, a Bebetrícia quer ser uma nadadora. Até que isso não é tão ruim. É, se ela não souber nadar! E se acontecer alguma coisa a ela durante a época das águas que sobem, a culpa vai ser toda sua! Ah, não! Eu não quero que nada de mal aconteça à Trícia! Não, não, não! Ótimo! Então ensine a Trícia a nadar. Agora! Eu vou tentar! Todos bem? Estamos. Ah, casa velha, casa nova. Eu gostaria de ter qualquer casa. Ei! Que tal ali naquele arbusto debaixo do tronco? Aquele arbusto não é espesso o suficiente para nos abrigar. Mas e se a gente nunca achar uma casa nova que sirva para nós? Vamos achar. Bater as pernas e mexer os braços assim em círculos. Ah, ótimo! Agora mexa as outras pernas assim. Ah, bom, é um bom começo. Agora vamos tentar na água. Ah, parabéns, Patassaura. Você ensinou a Trícia a espalhar a água. É um começo, né? Ainda bem que achou um lugar pra gente descansar. É mais do que um lugar pra descansar, Petrúcio. Essa é a nossa casa nova. Casa nova? Isso aqui não parece casa nova. Vai ser, depois que construímos nosso lar. Obrigada por nos ajudarem na mudança. Pra isso servem os amigos. Ainda não parece uma casa. Mas olha, Petrúcio, tem várias coisas do seu antigo ninho. E vocês estão num rochedo, igualzinho ao seu antigo ninho. E a vista daqui é muito bonita, que nem é da sua casa antiga. Talvez. Tá bem. Vou fazer um novo ninho ficar parecido com o antigo ninho. Esse graveto vai aqui, esse graveto vai ali, esse graveto vai metade aqui, metade ali. Ao lado do meu graveto do soninho. Cadê o meu graveto do soninho? Eu acho que perdemos subindo a colina. Perdemos? Não posso ter perdido. Eu tenho o graveto do soninho desde que viemos aqui para o vale. Ah, eu não durmo sem ele. Eu vou achá-lo! Petrúcio, não!
perigosas demais e você ainda é pequeno. Eu procuro pra você. Acho que encontrei. Cuidado, deslizamento! Mais rastejadores? Não, a mãe do Petrúcio. Acho que eu consigo achá-la com meu farejador. Pra trás! Não vai atrás dela! Deixe a nossa mãe em paz! Pessoal, tá tudo bem. O Dentuço é meu amigo. Ele vai tentar salvá-la. Está espalhando água melhor do que antes. E como isso vai ajudá-la a nadar? Ela tem que se sentir relaxada na água antes de boiar. E aí, logo, logo, ela vai conseguir nadar sozinha. Vai sim, vai sim. Eu só acredito vendo. Fome. Os dentes dele são tão afiados. Ele está chegando muito perto. Ah, não, mamãe! Ele vai soltar a mamãe! Mamãe, você está bem? Eu estou bem, mas o pobre do Dentuço teve que comer muita lama para me resgatar. Bem, a lama é nojenta, mas tinha alguns rastejadores deliciosos nela. Você pode ser nojento, Dentuço, mas é o nosso herói. Obrigado por salvar a nossa mãe, Dentuço. É. Obrigado. Ai, o que eu posso dizer? Eu sei escolher bons amigos. Considera uma boa nadadora se não pode ensiná-la a nadar. Desculpe, mas para aprender a nadar é preciso ter tempo e paciência, principalmente para um 3 chifres. Bom, nosso tempo acabou e também a minha paciência. Trícia, para onde ela foi? Tudo bem. Bom trabalho. Obrigada, Saura. Agora a Trícia sabe nadar muito melhor do que você. Melhor do que eu? Duvido. Olha só. Viu? Sou a melhor nadadora 3 chifres que já existiu. Isso não quer dizer muita coisa.
Aí, a água do céu parou. E veja, o círculo brilhante está saindo. Sabia que eu não tenho mais saudade do antigo ninho, porque tudo que eu gostava na casa velha tá aqui na casa nova. Estou contente, é tão bom estar assim. E a felicidade, ela brilha dentro de mim. Dia difícil, deixa meu velho ninho. Perdi até meu graveto de soninho. Agora eu sei, o que é mais importante é ter bem perto. Felicidade, ela brilha dentro de mim. Estou contente, é tão bom estar assim. E a felicidade, ela brilha dentro de mim. Sou tão feliz. Eu acho que eu vou conseguir dormir essa noite, mesmo sem o meu graveto do soninho. Que pena que eu não salvei ele pra você. Oh! Isso me lembra... Meu graveto do soninho! Eu achei quando tava cavando lá embaixo. Puxa, obrigado, Dentuço. Agora eu me sinto em casa. De verdade.